Hello? Yes. Hey guys, yeah. How many people? Two. Two? One over here. Cross, nakang cross. Era aqui errado pra gente. Estamos good. Huh? What is the telling in the boat? Olha a praiazinha, que lindo. Olha aí que lindo, galera. E a onda ali, tem um cara na água. A gente não sabe se tá bom ou não, mas pelo menos o mar tá liso. Então, tá aqui direto do barquinho na Indonésia. Vamos pra ação. Essa é boa dele, hein? Oh, foi lindo de bodyboard. Já mudou aqui, hein? Vamos tentar aqui, só pessoal, é ele aqui mesmo. Vai morre. Vou mostrar aqui o fundo para vocês. É rasinho, hein? Ó, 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 deixa eu relaxar. Uma das coisas que eu mais gosto de pegar onda é porque a gente tem uma perspectiva dos lugares, do mar, então pegar onda é uma das coisas que mais me fascina. Vou fazer mesmo um triângulozinho que tivesse um pouquinho mais de força, ó. Acho que vem uma boa aí, hein, galera. Surfar, pegar onda, com as ondas é que nem com pessoas, tu vai meio conhecendo, tem temperamento, tu às vezes tá lá de ressaca, de sacaninho. Acho que uma das coisas que é uma magia pra mim pegar onda. Uhul.
brava ali. Encheu um pouco, mas ela passando pra cá, ó. Essa aqui é a parte massa. Olha essa, galera. Ah, tem uma barriga aqui. Pra galera que tá começando. Então, um picozinho legal, ó, pra quem quer começar a se aventurar em fundo de pedra também. Então, é uma aventura legal, vem com barco. Tem uns hotéis, umas coisas pra ficar ali, mas no barco é uma aventura grande. E o fundo, galera, eu vou mostrar pra vocês como é que é. Ó, bora! It's okay. Thank you. Strong. Yeah. We're tired from surfing. Ooh. Thank you so much. Okay, thank you.